Nem parece que eu tô no Minecraft, velho. Olha, você tá louco, velho. Olha isso aqui. Bom, galera, hoje eu quero mostrar pra vocês os novos biomas adicionados aqui no Minecraft na 1.16.5. Claramente não são biomas oficiais do Minecraft, mas pra gente conseguir eles, vamos ter que baixar aqui um datapack. Eu já vou colocar aqui pra vocês como que funciona. Então, na hora de criar o mundo, a gente vem aqui em pacote de dados, coloca o datapack e olha só, gente, More Biomes. Eu vou colocar ele aqui e eu já consigo criar um mapa usando ele. Beleza, galera, nascemos aqui. E antes de mostrar pra vocês, deixa um likezão, galera. Apoia o canal, que eu tô tentando trazer mais vídeos aqui pro canal pra aumentar a frequência e assim o canal continuar subindo. Porque o YouTube, ele tá priorizando muito mais gente que posta muito conteúdo do que posta pouco por semana, né? E olha só esse bioma aqui, galera. Mano, não, sério, a gente já nasceu num bioma bonito, velho. Bonito. Nossa, olha só, galera, o bioma das árvores rosa. Pra quem tá se perguntando, sim, esse aqui é o mesmo datapack que eu usei pra me fazer minha série Survival de um episódio só. Minha série hardcore que durou só um episódio. Galera, esse datapack funciona muito bem, gente. E vamos explorar aqui os biomas e vamos ver se tá funcionando bonitinho, velho. Olha, gente, que bioma lindo. Olha, ele coloca umas árvores com umas vinhas. É muito bonito. E sabe o que é o mais legal, galera? Que se você atualizar seu Minecraft, você não perde. O datapack continua funcionando. Não é igual um mod, por exemplo, que você não pode. Você fica impossibilitado de atualizar seu Minecraft e seu mapa por causa de um mod, entendeu? Então, o datapack tem se tornado bem popular por causa disso. Ele funciona independente da versão. E olha só, deixa eu ver, que bioma que é esse aqui? É o bioma de... Ali, galera, biomes, olha, ó. É o Primeval Forest. Primeval Forest, interessante, velho. Muito bonito, ele meio que mistura todas as árvores em uma só. Árvores... Olha, a árvore da jungle, só que com madeira escura, velho. Caraca, que interessante, velho. Olha só esse montinho aqui, gente. Essa montanha aqui bonitinha, os pinheirinhos. Na verdade, essa aqui é Birch, né? Olha que lindo, gente. Sério, pra jogar um survival com esse datapack aqui, seria bem divertido, galera. Seria bem divertido mesmo, mano. É basicamente uma experiência nova, né? Bluesmon Grove. Olha lá, Cherry Bluesmon Grove, mano. É bioma de cherry. Que massa, que bonitinho. Lembrando, galera, isso aqui é sem textura nenhuma, velho. Os caras conseguiram fazer spawnar folha rosa sem depender de textura alguma, tá vendo? Ó, não preciso de textura. Que? Não, mentira. Mano, os caras colocaram árvores de coral marinho debaixo da água. Caraca, que lindo, velho. É um bioma de Sunken Forest, bioma de corais marinhos, floresta de corais marinhos. Que massa, velho. E olha, madeira mesmo. Tá, galera, eu não sei se isso aqui existe na vida real, mas ficou muito lindo, ficou interessante isso aqui, viu? Olha essa costa, olha essa margem, olha essa... Parece que eu tô jogando com, sei lá, Biomes Bundle aqui, velho. Muito bonito, gente. Você tá doido, velho. Isso aqui pra fazer uma sériezinha, sei lá, pra jogar com os amigos. É incrível. Ok, vamos andar um pouco pra frente aqui. Vamos ver se a gente consegue achar todos os biomas. Pra quem tá se perguntando, galera, esse datapack, ele adiciona mais de 40 biomas, velho. Mais de 40 biomas novos, ó. Tá aqui, ó. Mais um bioma novo. Galera, dá pra vocês verem que ele é bem feitinho mesmo, mano. Tipo assim, ó. Ele adiciona esse bioma novo aqui no meio do rio e ele faz a margem bem bonitinha, ó. Vamos aproveitar que a gente tá no oceano. Tô ligado que ele adiciona madeiras petrificadas, né? Tipo, sei lá, uma ilha de floresta petrificada. Deixa eu ver se eu consigo achar aqui. Vamos ver se a gente dá sorte, né? Porque a gente tá lidando com biomas aqui também, né? Caraca, galera, olha só o pinheirão, velho. Gente, achamos um bioma que ele adiciona esses pinheiros gigantes, velho. E o legal é que isso aqui é madeira bruta, não é madeira oca não, velho. Imagina pegar essa madeira aqui, velho, destruir um pinheirão desse, o trabalho que ia dar. Nossa, galera, fala um negócio pra vocês, velho. Eu me sinto tão pequeno nesse lugar, velho. Olha isso aqui. Não, assiste aí, fala se você não tá se sentindo pequeno nesse lugar, mano. Caraca, isso aqui até me dá um negócio ruim aqui, velho. Galera, eu tava dando uma olhada aqui, velho. Olha esse bioma, gente. Eu não sei vocês, mas dá pra fazer muito uma cidade aqui no Survival, talvez, porque. E bolar um porto também, porque olha isso aqui, velho. Chega a ser estranho, mas ao mesmo tempo dá pra fazer uma cidade, ou sei lá, uma vila bem bonita, mano. E é um oceanão gigante. Olha só a visão daqui, que bonito. Quem estava é o que andando, achei a jungle, até aí nada demais, mas olha só este bioma aqui, galera. Mano, que coisa linda esse bioma de pântano no meio do lago com essas árvores gigantes, velho. Não, esse pântano aqui ficou bem mais bonito que o original, velho, na moral. Mano, agora que eu vi, são feitos de madeira de acácias. Que massa, velho. Eu tava dando uma olhada, lá pra lá também tem um bioma diferente, deixa eu ver aqui. Ah, olha só, também é outro bioma de floresta. Olha só, galera, isso aqui é como se fosse uma jungle 2, é uma mini florestinha de jungles também. Que é isso aqui? São, tipo, canyons? Sei lá, velho. Esse aqui não é o bioma de terracota. Ah, galera, esse aqui é o bioma de luz mesa. Sei lá, é como se fosse uma variação do bioma de mesa. Mano, que massa, velho. Que lugar bonito isso aqui. Ah, não. Que é isso? Olha que lindo. Mano, olha que linda essa geração. Ah, não. Que é isso aqui, velho? Mano, eu moraria aqui, velho. Eu ia fazer minha base aqui.
Caraca, velho, olha só que isso aqui, velho. O planície com os triguinhos, velho. Olha só, gente, a planície com os triguinhos. Nossa, que lugar lindo, velho. Nossa, perfeita essa região aqui. Olha só as arvronas. Nossa, galera, eu tô muito impressionado. O que esse datapack faz, velho? Eu já tinha jogado com ele no hardcore, mas eu não tinha achado um lugar lindo desse aqui, velho. Olha só, a gente consegue ver vários biomas. A floresta lá, nova. O novo bioma de mesa, essa estrutura diferentona aqui. Essa planície linda com esses triguinhos. Essas aves gigantes, essa montanha e uma floresta de birch. Cara, que lugar lindo isso aqui, velho. Mano, como que os caras conseguiram fazer isso aqui funcionar num datapack? Olha isso, que lindo. Caraca, tem um espinheiro customizado aqui, véi. Nossa. Galera, olha que coisa linda, véi. Nossa, que é isso? Ah, é água. Caraca, apareceu outro bloco, gente. Olha que massa, galera, tem um espinheirinho customizadinho. Nossa, aqui com shaders, uma texturinha, deve ficar linda, hein. Beleza, gente, coloquei um shaders aqui só pra mostrar pra vocês. E olha a beleza desse lugar aqui, véi. Não parece Minecraft Vanilla, véi. Não parece que eu tô jogando com datapack. Gente, parece que eu, sei lá, eu baixei algum mapa ou é algum modpack. Gente, esse datapack, ele adiciona mais de 40 biomas. E eu não vou conseguir mostrar tudo pra vocês, né? Porque a gente tá falando de biomas, né? Não de itens. Mano, meu OBS crashou e eu perdi o finalzinho do vídeo. E, gente, olha só, eu tava querendo mostrar pra vocês outros shaders. Galera, eu coloquei um shaders um pouco mais leve aqui que, sei lá, seria muito legal jogar um survival com esses shaders, porque ele não atrapalha tanto, igual aqueles que deixa bem realista mesmo. E olha como fica bem bonitinho, galera, aqui o mapa, velho. Galera, sério, velho, isso aqui tá muito lindo, velho. Eu vou colocar outro shaders aqui. Vou colocar um mais parrudão. Deixa eu ver aqui. Temos esse aqui do Extremed, do Silders Vibrant. Mano, caraca, velho, olha isso. Não, eu não jogaria assim, não, velho. Apesar de ser muito lindo, eu acho que eu enjoaria muito fácil, velho, de jogar desse jeito. Cara, que lindo, velho. Você tá louco? Olha isso. Caralho. Nem parece que eu tô no Minecraft, velho. Olha. Você tá louco, velho. Olha isso aqui. Olha esses raios de luz. Bom, galera, e é assim que eu vou finalizar o vídeo com vocês. Se você gostou, deixa um likezão, galera. Apoia meu trabalho aí, que eu tô tentando trazer esses vídeos um pouco mais aleatórios pro canal. E tá dando bem certo. Eu tô vendo que vocês estão curtindo bastante. E eu tô me divertindo muito mais gravando esses vídeos aqui do que até os vídeos que dá muito trabalho, né, galera? Lembrando que eu não vou parar com as séries nem nada, né? Mas isso aqui é um conteúdo extra, galera. Conteúdo extra no canal. E tá sendo bem divertido gravar. Lembrando, galera, que o datapack tá aí na descrição. Se você quiser baixar, tá o linkzinho aí bonitinho. O nome é More Biomes. É só você adicionar certinho na última versão. Eu acho que funciona até em snapshot. E galera, olha que lindo, velho. Não, sério, véio. Esse aqui é o melhor datapack, velho. Pra você jogar, sei lá, com seus amigos. Se você quiser uma experiência totalmente nova com Minecraft, né? Sem depender de mods. Olha isso aqui, velho. Tá muito lindo. Você tá louco. Bom, galera, eu vou ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Um grande abraço. Falou. Fui.